Sacanagem. Olha a diferença, cara. Nossa, sim. Uh-huh.그냥 먹어도 맛있는데 축구하고 나서 얼마나 맛있을까? 그러니까요, 진짜. 아하. Peraí, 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 Mikael. Ah, pergunta pra ele. Vamos fazer. No first, eu vou. Tipo, um pedaço pequeno pra provar normal. Ah, é, tem que clicar. Eu acho que é isso, eu ia fazer isso. Mas aqui tem que virar rápido, tá ligado? Não pode ficar muito. Não pode ficar muito. Um botão. Também. Essa gordura na carne aqui mostra que ela é uma carne de qualidade, sim. Tá vendo? Quando você come carne normal, bife, isso aqui é bife, tá ligado? Isso aqui é carne de... Então vamos fazer assim, de pouco em pouco, aí você come uma, aí você vai e bota outra, tá ligado? Senão... Ah... Primeira qualidade. Boa vaca. Tá bom? A gente vai tentar isso aqui, Tá bom? Como é que é o ponto dela? Eu também não sei. Acho que vai ser pra médio, médio, médio. Médio? Pera aí, deixa eu ver o que eu falo. É, mas tem que comer que ela é bem... Malam-malam, como é que é? Malam-malam, como é que é? Macia. Tem que, porque senão, se queimar demais, fica muito dura. Ah. Aí você pode virar um pouquinho, vira um pouquinho, vira um pouquinho, pera aí. Não, então, esse tava rápido demais. Esse vai virar um pouquinho, né? Tá uma passada, é mas bom. Mas é, tá bom, eu tá bom. Vai aprendendo, vai praticando. Vai virando. Eu também não sei. Vai ser o ponto que eu achei que tá que foi. Esse aqui tem que virar. Espera um pouquinho, a gente comer junto? Vamos comer junto? Porque come primeiro sem sal, só pra provar como é que é a carne primeiro, tá? Aí a gente come. Oh! Acho que tá. Eu gosto. Vamos lá. Hanabo. Tá quente? Você já viu que já tá temperada já tá com gosto, porque ela... Hanabo, te? Tá quente? Tá, sim. Maravilhoso. 감격했어요, 감격.